de moto, é só dar uma chegadinha lá, que o homem tem preço e qualidade. E não sai de lá sem comprar não, viu? Porque o homem divide até 6 vezes no cartão. Motopel, isso em roda, Motopel. Proteção total para sua moto você encontra na Prota, Clube de Benefícios. Proteção contra incêndio, roubo, furto, colisão, perda total, proteção a terceiros. É na Prota, Clube de Benefícios. Não esquece de fazer uma visita ali na Honda Twin Motoclube. Ali com a apresentação da Fireblade. Que vai quebrar com tudo, viu? É uma mistura aqui de axé com rock and roll para fazer aquela bagunça pra gente. E lembrando que hoje ainda tem 80 na pista, imunidade Charlie Brown e fechando com chave de ouro, Robert do Mock. Ali tá rolando também um caldo de cana top, viu, gente? Geladinho. O caldo de cana ali bate certo. A patroa. O espetinho melhor da cidade. Você encontra ali na patroa. Ele é mais velho, mas ele não. Tá logo. Hoje o Alcatel está comemorando aniversário, viu? 5 anos. E eu fiquei sabendo que vai rolar um bolinho ali. Lembrando que também estamos comemorando 10 anos da Amofeira. Daqui a pouquinho vamos comemorar, vai ter bolo. Luiz Santana disse que encomendou os bolos. Comemorando 10 anos da Amofeira. Gostei da bike. Vai. Galera, aqui do lado direito do palco aqui, rola uma pipoquinha também, viu? Se quiser comprar uma pipoca, cadê Clécia que gosta de pipoca? Maria, levanta a mão. Quer pipoca? E vem buscar aqui, ó. Vê Lu aí, aqui do lado tem pipoca. Clécia e Lu. A pipoca é cortesia. Você come a pipoca e paga o sapo. Quanto a pipoca? Cadê o pipoqueiro?
Cinco reais de conta ali. R$5 ali, vai lá. Serve duas pipocas aí, ó. As criançadas aí, ó, comer pipoca. Quero agradecer aqui a galera do MAN, viu? Acabou de me entregar aqui o troféu do segundo encontro estadual que aconteceu lá em Onápolis. Toma, meu irmão, obrigadão, meu irmão. Tamo junto. Toda Vivi. Podemos começar? Ó, pipoca vendendo, depois de acabar. Galera, pipoca aqui é 5 pontos, viu? Tira esse campeão do bolso do pipoca. Eu tô vendo tudo escuro, agora eu vou ver quando eu compor o óculos. A idade. Ah, você é artista. Artista pode. Galera, daqui a pouquinho o Maverick. Esse som bacana, eu tive a honra de curtir esses caras no Varandinha, curti também lá no bode do assalto, tava lá também, e os caras são diferentes dos iguais, viu? O eletricista chegou, botando ordem na casa. Luiz, ô Luiz, não, o de lá, é o Luiz de Feira. Galera, esse
evento não podia acontecer sem a colaboração do governo do estado da Bahia, Supotur, da Motoclube Honda Twin, de José Raul Motos, da Motopel, da Formiga Motos Boutique, da Proter Clube de Benefícios e com apoio cultural do deputado federal Zé Neto. Esse evento também tem o apoio do Estúdio B, do Clássico do Fusca, Baixo 75 Clube, Clube da Ferrugem, 100%, Amo Bahia Regional Feira de Santana, Amo Bahia, Diário do Motociclista e Amo Feira. Esse evento tem a organização de Luiz Santana, com a cobertura oficial e locução do mundo do motociclista. Mandar um abraço para aqui, para esse cara também, se ele não tivesse aqui, ia dar problema de energia. Grande Júnior! Ele desempenhou aí, desde anteontem, ontem e hoje, dando esse apoio aí na parte elétrica. Bora comprar pipoca para as crianças, 5 conto a pipoca. Cerveja gelada no bar, viu gente? 4 Amistel por 25 conto. Oi? Vai começar. Pra vocês, Maverick. Com esse som bacana aqui. Grande Pablo no som. Galera, agradecendo também todo o apoio ali da Honda Twin. Tá ali num calor retado hoje, disponibilizou pra galera ali um picolé. Tá ali dando um apoio. Com a exposição das motos, da Fireblade tá ali também. Não esquecendo de fazer uma visita a todos os estandes. Vamos prestigiar quem apoia o evento. A energia agora fica boa? Rapaz, meu balão não aguenta mais encher, desencher. A galera aí do mundo, ó, da Proter, enche o balão, agora tem garantia de julho. O homem diz que está aquecido. Galera, eu também queria pedir a vocês, toda hora que a banda estiver tocando, vamos curtir a banda aqui na frente, para incentivar os caras a tocar mais. Chega todo mundo pra frente. Abraço, meu irmão. Alex.
Registrar a presença também aqui dos cinturões do asfalto de Serrinha. Não esqueceram que tá com criança aí. No fundo do palco tem um parque massa aqui atrás, viu? O bebê. O bebê vai botar ali no carrossel. No bate-bate. Também registrar aqui essa sonorização da galera massa aqui, sou massa. Chegando aí, pai. Boa noite, galera. Hoje nós vai dar nosso presente. Isso. A gente vai tentando fazer o melhor. E na Bahia, o axé predominante também. Então a gente vai fazer mais ou menos assim. Só passagem de som. Viu?
Passagem solta. Suportur, Volta Blume, Volta Dream.